Dormindo, quarto ano, tudo bem com vocês? Espero que sim. Então, gente, nós vamos dar continuidade nas nossas correções do livro de geografia, tá certo? E hoje nós vamos fazer a correção do dia 21/5/2020. Tem também outra correção do dia 4, vou já explicar, tá? E do livro, do FA, do livro 2, tá? As páginas 104, 105 e 108. Conteúdo, localização dos povos do Brasil, tá? Então, vamos para a primeira página. Página 104 do nosso FA, tá bom? Gente, a segunda questão é o seguinte: eu vou fazer a pergunta e nós vamos fazer a correção junto, tá bom? Por qual motivo os imigrantes buscaram ou buscam vir ao Brasil? Melhores condições de vida, né? Isso que era melhor condições de vida. Terceira questão: qual meio de transporte os imigrantes mais utilizavam para chegar ao Brasil? O navio, né, gente? As navegações, né? Pelo navio, tá? Quarta questão: observe a imagem a seguir. Então, aí nós estamos vendo uma família, né? Uma grande família, né? Então, qual é esses imigrantes dessa grande família, né? Então, quem colocou italianos, tá correto, é a letra D, tá? Italianos. Agora vamos para a próxima página, página 105. Na página 105, nós temos a primeira questão, tá? Esses imigrantes vieram de uma cidade da Europa chamada Hamburgo e desembarcaram primeiramente em Porto Alegre, no Rio Grande do Sul. De quais imigrantes estamos falando? Quem colocou a letra B? Alemães. Tá certíssimo, tá? É a letra B. Segunda, marque a alternativa cuja palavra completa corretamente a frase. Os imigrantes realizaram o maior fluxo imigratório de sua história, entre os anos de 1930 e 1940. Vieram trabalhar no cultivo do café e se estabeleceram em São Paulo, no norte do Paraná e no Pará. Então, de quem que nós estamos falando, hein? Quem botou japoneses está corretíssimo, certíssimo. É a letra A. Terceira questão, foi até a terceira que a tia passou, né? Terceira. Cite a nacionalidade dos imigrantes que têm realizado fluxos com destino ao Brasil. Então, foram os três, né? Que foi bolivianos, haitianos e os venezuelanos, tá bom? Vamos agora para a página 108 do FA também. Vamos lá com a tia. Deixa eu dar um tempinho que a tia também vai estar pegando o livro dela direitinho. Pronto. Então, eu vou ler e a gente vai fazer as correções juntos, tá bom? Vamos lá. Observe o mapa a seguir. Então, tem um mapa aí do Brasil, né? Os fluxos migratórios. Depois de observar atentamente o mapa dos fluxos migratórios no Brasil, marque V para verdadeira, né, e F para falso, nas alternativas, afirmativas. Então vamos lá. Letra A, é possível observar. Letra A, é possível observar um fluxo da região norte para o nordeste? Isso é verdadeiro ou é falso? Falso, né, gente? Letra B, existe um grande fluxo da região Nordeste para todas as regiões do país. Isso é verdadeiro, né? Tá aqui todas as setas indicando, né? Verdadeiro. C. Existe pessoas saindo de São Paulo em direção à região sul do país? Falso. Letra F. D. As pessoas saem da região sul e migram para a região Nordeste do Brasil? Falso também, letra F. Letra E. Não é possível observar fluxo de pessoas saindo da região centro-oeste. É verdadeiro. Agora vamos para a próxima lá. Ó, essa tarefa agora, gente, é do dia 4 do 6,
tá? Da página 197 do nosso livro, Conteúdo é Localização dos Povos do Brasil, tá? Página 197. Vamos lá. Mão na massa. Primeira questão. Em qual região a população indígena é maior? Então, gente, olha, tem um gráfico na página anterior, na página 196. Tem esse gráfico. Então, você vai observar o gráfico e vai responder essas questões aí, tá bom? Então, vamos lá. Na primeira, é na região norte, tá? Segunda questão. Complete os espaços com as regiões brasileiras na ordem decrescente. Com a relação à população indígena. Então, aí nós temos, em primeiro lugar, já tem norte. Você coloca o segundo lugar, nordeste. Terceiro lugar, centro-oeste. Quarto lugar, sudeste. Quinto lugar, sul. Então, você só completa com as regiões, tá bom? Terceira questão. A nossa região, qual é a nossa região, pessoal? Região Nordeste, né? Pronto, então a região onde você mora está em qual posição? Segundo lugar, que é o Nordeste, tá? Quarta questão. Na sua opinião, por que a região Norte está em primeiro lugar? Bom, gente, eu coloquei essa resposta. Se você tiver colocado uma parecida, ou, tio, não fiz, fiquei em dúvida. Posso fazer igual a senhora? Pode. E quem colocou parecido? Tá ótimo, muito bem, tá certo? Quem não fez, vai fazer, tá certo? Então vamos lá. Floresta Amazônica se localiza na região norte e que é nessa região onde está a maior parte das terras indígenas do Brasil, certo? Então, nós vamos ficar com nossas correções por aqui, tá bom? Não se preocupe que a tia vai voltar sempre para fazer as correções com vocês, tá legal? Então, se cuidem, tá bom? Beijo na família, um abraço grande de vocês, um beijo também, tá bom? E já já nós estamos de volta, tá bom? Com as nossas correções, tá certo? Beijo, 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 tchau, tchau!